Olá, meus amigos e minhas amigas que acompanham o meu canal. Meu forte abraço para vocês. Se vocês não conhecem o canal Zé Maria Lima e está aqui pela primeira vez, peço a vocês que antes de ir embora, analise bem o canal. O canal está trazendo aí dicas para melhorar a vida das pessoas que querem fazer a sua casa e não tem conhecimento, tá bom? Aqui, gente, estou fazendo aqui um telhado, ok? Vou passar para vocês aqui algumas coisas para vocês legalzinho, tá bom? Vou mostrar para vocês aqui o que é que eu tô fazendo para vocês agora, tá bom? Olha só aqui, ó. Aqui, gente, eu tô pondo aqui as vigas. Essas vigas aqui, nota-se que elas estão bem lixadinha, aparelhada, só que elas não vieram assim, ó. É vigas de 5 metros, ok? De tamanho. Isso aqui não é o Skybro ainda, é umas ripas que eu usei para travar as vigas, ok? Vamos ali falar, mostrar para você o que eu tô fazendo ali com essas vigas e caibros, depois a gente passa mais alguma coisa. Tudo bem, minha gente? Acompanha aí. Aqui, ó, nós temos as ripas. Conseguimos encontrar ripas inteiras, gente, de 5 metros. Ok, umas ripas aqui, ó. Nota-se que elas vêm, elas não estão aparelhadas. Onde a gente comprou, não tem maquinário para aparelhar. E a gente comprou sem aparelhar. Só que, para ficar bonitinho, a gente está fazendo aqui um tratamento em todas elas, tá bom? Vou mostrar para você aqui legalzinho. Olha só, chegamos aqui nas ripas, olha. Olha, os caibros, eles não eram assim, gente. Eles eram tudo rústico, certo? E a gente conseguiu deixar tudo lisinho. Olha aqui a tabeira aqui, ó. Coisa linda, ó. As ripas, tudo bonitinho, gente. E para conseguir essa proeza, a gente tá usando aqui, gente, essa máquina aqui, ó. Usando essa máquina aqui, ó. Uma máquina aqui da Enro, gente. Ó, com disco flap. O disco já tá até um pouco velhinho, a gente usou aqui, gente. E essa máquina aqui, gente, eu tô gostando muito, gente. Porque ela tá me dando aqui a possibilidade de eu fazer aqui esse trabalho aqui, ó. Olha só que lindo aqui, ó. Muito legal mesmo, tá bom? Nos caibro. Tá ficando bonitinho, ok? Olha só, minha gente, e assim, ó, quero agradecer nessa oportunidade o canal Pulo do Gato, gente. Foi o canal Pulo do Gato que nos indicou para a empresa Enro, aonde a empresa nos mandou algumas ferramentas para melhorar o meu conteúdo. Se o meu conteúdo hoje está melhor, isso, graças a Deus que o Pulo do Gato teve aí essa, como é que diz, essa ação aí, essa boa ação de nos indicar. Ele viu o nosso canal, viu que o canal tinha potencial e nos indicou. Apoiou a gente na hora que a gente precisava. Então assim, o canal Pulo do Gato é um canal que vem aí, tá chegando a quase 1 milhão aí. Um canal bom, um canal onde tá trazendo muitas coisas legais para as pessoas. Antigamente a gente não tinha esses conteúdos pra gente aprender. Então gente, tem muitos canais aí que tá trazendo aí coisas legais. E o canal Pulo do Gato é um canal parceiro, onde está trazendo aí uma ajuda para o canal Zé Maria Lima. Sempre nos apoiando, dando dicas, ensinando alguma coisa que a gente não sabe ainda, porque a gente não sabe tudo, a gente não é perfeito, certo? A gente depende das pessoas para ajudar a gente. E graças a Deus que o canal Pulo do Gato nos deu essa grande ajuda, tá bom? Obrigado aí. Agora vamos voltar lá para o telhado, que tem dica boa ainda. Olha só, meus amigos, aqui chegou uma certa altura, a gente bateu o nível aqui, ó. Eu gosto de fazer com massa porque ele fica permanente, ó. A gente vem toda aqui a parede, aqui nós temos aqui, eu já tenho um vídeo aqui dessa coluna aqui, gente, que a gente usa esse método aqui, ok? A gente aperta bem pra ficar sempre fechadinho. Aqui, gente, eu não enchi até o final ainda. Ali, gente, as vigas, eu particularmente não tô falando que esse é o certo e que os outros fazem errado, pelo amor de Deus. Cada um faz do jeito que achar melhor. O importante, gente, não é o jeito de trabalhar. O importante é o resultado final. Eu gosto, gente, de não fazer toda a parede antes. Eu faço a primeira, que nem aqui, eu coloquei a primeira viga aqui, ó. Vocês vão ver aqui, ó. Coloquei a primeira aqui, ó. Coloquei a primeira aqui. E aqui eu estico uma linha lá pra última, ok? E é que a linha tá ali por trás ali, ó. A linha tá ali por trás ali, ok? Entendeu? Aqui eu coloco um zarame aqui, ó, para segurar aqui a nossa coluna. Aqui, ó, embaixo vocês vão ver que funciona, ó. Que a coluna ficou bem cheinha, gente, com um bloco, ó. Ok? Eu deixo na massa, ou então furo o bloco. Gente, o que é que acontece? Muitos pedreiros usam assim, gente. Não é só eu não, certo?
Beleza? Olha aqui, ó. Olha como é que tá aqui, ó. Aqui agora eu vou terminar hoje ainda, certo? Aqui está tudo alinhadinha. Alinhei essa aqui, gente, lá com a de cima. Lá, essa ripa, gente, nota-se que ela tá lá em cima. O caibro, gente, vai apoiado na parede e eu vou chumbar com parafuso, gente, tá bom? Vou travar com parafuso lá em cima ou então com ferros, tá bom? Aqui, gente, olha só. Esse lado aqui, ó, a viga deu certinho na coluna. Eu não enchi ainda porque eu vou travar com ferro dentro da coluna. Eu sempre faço isso, né? E é um método legal. Aqui embaixo, gente, você vê que eu não fiz a fileira, ok? E aqui eu deixei aqui, ó. Ontem eu coloquei aquela linha, é que eu desamarrei ela, que eu não gosto de deixar a linha esticada, ok? E como é que diz? Como é que fala? Ali, aquele bloquinho que eu coloquei embaixo, eu enchi ele com cimento para que não venha quebrar, tá bom? Essa é uma dica legal. Olha só aqui, ó. Então nota-se que eu enchi com cimento de um dia para o outro. Agora, gente, é um pouco mais difícil, mas, quer dizer, vai ser um pouco mais difícil de eu fazer agora a parede, concordo. Só que é mais difícil eu pôr depois a viga se a parede estivesse pronta. No meu caso, aqui, ó, você vê que a linha aqui, ó, tá esticada, certo? E aqui eu também chumbei aqui, ó. Vou mostrar pra você aqui a linha, ó. Essa linha tem que ficar esticadinha assim, ó. Ok, ó. Ó, rentinha. Até lá em cima, ó. Beleza? Aqui nós temos uma telha super boa. Ó, a telha, gente, pra ser boa, ela tem que tinir, ó. Ela não pode ser oca, certo? Aquele batido oco. Bem queimadinha a telha, ó. Maravilha, ó. Um barro, ó. Tem que ser boa a telha, viu? Se a telha for oca, não é boa, ó. Então, é isso aqui, gente. Ficamos por aqui, tá bom? Olha só aqui, ó. Antes de eu ir embora, peguei aqui uma ripa rústica, certo? Pra nós fazer aqui uma demonstração como é legal, ok? Apesar desse disco já tá um pouco gasto, porque eu lixei todas essas vigas só com esse disco ali, ó. Tá bom? Ele tá um pouco gasto já, ok? Mas dá pra terminar essas ripas aqui. Vamos lixar todo esse telhado só com essa, só com esse disco, ok? Vamos falar, mostrar pra vocês como é legal. Ficamos por aqui, muito obrigado, Henrio, muito obrigado, Pulo do Gato, aonde tem ajudado a gente melhorar o nosso conteúdo. Deus possa abençoar a todos aqueles seres humanos que ajudam o seu próximo. É muito bom compartilhar conhecimento, compartilhar algo que a gente temos que pode fazer bem ao próximo. Um forte abraço, ficamos por aqui, aguardo aí a sua inscrição. Se caso se inscrever, não esquece de ativar o sininho. Se caso você ativar o sininho, você vai ativar ali, receber todas as notificações. Acompanhe o canal, siga nós aí nessa jornada. Um forte abraço e até o próximo vídeo. Fui!